chão. Ao seu lado, um carrasco e um martelo na mão, olhando os pregos. Abriram seus braços, não viram sua luz. Juntaram seus pés, chamaram carrasco e ele chegou ao lado do e o martelo subiu, subiu, subiu sobre os pregos, desceu, desceu, desceu e bateu, bateu, bateu. Cruz, lá estava pregado o mundo à luz, nenhum gemido sequer soltou. Mas não se irou, pediu ao Pai perdão e o Pai perdoou. Rendeu seu espírito e chorou. Sua cabeça tombou, tombou, tombou. Sobre o peito caiu, caiu, caiu e morreu, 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 morreu. Silêncio. Nem as aves cantavam, nenhum som se ouvia. Maria olhou a tumba vazia e ninguém se lembrou que era o terceiro dia. A tampa do túmulo estava caída. Meu mestre já tinha voltado à vida. Onde está o meu mestre? Gritava Maria. Quem o escutou?
respondeu: uma voz conhecida se fez ouvir. Quem procuras, Maria? Eis-me aqui, eis-me aqui. Ao teu lado estou, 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 estou vivo, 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 vivo. Ele está vivo, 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 vivo. Morreu.